para vereador João Góes 13666 e João Paulo 13 para prefeito. Aí sim, Osasco continuará a crescer. Osasco inteira vai ver seu desenvolver. Dispara como PT, sempre a guiar e a renovar o seu valor. Vereador João Góes 13666 e João Paulo 13 para prefeito. Aí sim, Osasco continuará a crescer. Osasco inteira vai ver